Olá, amores do meu Brasil, chegando com mais um vídeo, 2 de julho, Independência da Bahia, feriado por aqui hoje. Estamos dias de um marasmo aí, de feriado. <laughs> Falei, não vou conversar com as meninas, vamos trocar ideia, compartilhar coisas que elas gostam, eu gosto também. E hoje eu venho com o top 6 de body splash, que na minha pele se comportam como perfume, gente. Fixação e projeção de um EDP, acredita, tá? Se você tem dúvidas, fica por aqui nesse vídeo que eu já te mostro quais são... Que eu tenho certeza que você tem, se você não tem, você deveria conhecer, tá bom? Então vamos começar com o Jasmine Sambac, ou Sambac, da Casa o Boticário, gente. Que body splash é esse, Brasil? Máquina de zalacheiro, minha filha. Isso aqui é máquina de zalacheiro. Ou seja, tu passa, ele exala, tu toma banho, ainda tem resquício na sua pele. E você lava a sua roupa e ele não sai, gente. O bicho gruda, gruda, gruda para mais de 9 horas na minha pele. Eu, tô, eu, tô, eu sou impressionada. Eu fico chocada com a performance desse body splash. E por se tratar de um body splash, eu preciso dar os parabéns ao Boticário, né? Porque o Boticário, de vez em quando, deixa eu desejar nas na performance dos perfumes, enfim. Mas dos body splash, você não negue que é o Boticário capricha mesmo. E esse aqui, o jasmin Sambac, ou Sambac, ele é um floral gostoso, adocicado, bem doce, tá, gente? Pra gostar desse daqui, você precisa amar os doces, porque ele tem uma pegada adocicada, sim. E como eu disse, é um body splash, mas em minha pele ele se comporta como um perfume importado, ou como um nacional que tenha, sabe, aquela fixação poderosa mesmo. Então é um dos meus favoritos, sim. O que me incomoda dele é que na saída eu sinto ele um tiquinho sintético, levemente sintético, assim, como se fosse algo meio artificial, mas isso logo passa, é coisa de dois, três minutos, isso logo passa e fica um rastro maravilhoso. De uma floralidade branca e um adocicado incrível, gente. Ele é doce, mas em meio a toda essa doçura eu sinto um pouquinho de cremosidade também. Eu não sei se é coisa da minha cabeça, mas eu sinto um body splash cremoso. Eu sinto até um resquício de uva. Coisa que eu sei que é uma nota fantasia, porque na pirâmide não consta uva, né? Então, assim, esse body splash, ele surpreende em todos os quesitos, gente. Fixação, projeção, fragrância. Enfim, a composição dele é maravilhosa. Com jasmim sambaco, floralidade branca, adocicado, entre outras notas aí. E eu só quero te dizer que ele exala muito, muito. Deixa um rastro incrível. Quer pagar para ver, minha filha? Vai na loja testa, porque esse aqui é sucesso garantido. E ele tem performance sim de EDP. Ainda na linha Nativa Spa, eu preciso exaltar o Boticário, gente, porque, como eu disse, em termos de body splash, esses bichos sabem trabalhar, né? Esse aqui é o Nativa Spa Rosé. Esse meu também tá quase aí na metade, ó. É um dos meus favoritos. Aqui eu selecionei só aqueles que têm pegada de EDP. Eu conheço todos a marca, eu conheço demais aí body splash de outras marcas, mas aqui eu selecionei seis, que a pegada é garantida mesmo de um EDP, gente. Eles grudam muito. E esse aqui, o Native Sparrose, é eu sou suspeita para falar. Esse aqui, ele tem um buquê de rosas, um buquê de flores. É um buquê de flores com característica na rosa, sabe? Eu sinto algo rosado aqui, algo assim bem inebriante, algo como se fosse borbulha, sabe? Efervescência. Maravilhoso, ele me encanta demais. Você pode até me perguntar, Suzy, seria rosas com champanhe? E sim, gente, pode ser que tenha essa pegada assim da champanhe aqui. Eu sinto algo borbulhante, essa efervescência da champanhe aqui. Algumas pessoas comparam ele ao Chuan Vip Rosé. Pode ser que tenha alguma característica por conta da nota de champanhe, essa coisa da, da efervescência, da borbulhança da champanhe. Então, assim, é um Boris Plash que, além de amar, eu fico surpresa com o desempenho dele. Amo esse cheiro, amo essa floralidade amo essa pegada, sabe? Eu gosto de perfumes que tem essa coisa da efervescência, me remete a body splash festivo, que você pode usar para sair à noite, você pode usar para sair para um encontro elegante, né? Desde aí é o cinema, um encontro elegante, fazer compras, almoçar fora, enfim, gente, esse aqui é aquele tipo de body splash bem versátil, que se você passar, ninguém vai dizer, nenhum desses que eu vou mostrar para vocês, ninguém vai dizer que você tá com body splash que custa menos de sessenta reais. E são perfeitos mesmo, tá? Eu amo demais. Agora, saindo da linha Nativa Spa, vamos pra linha Dreams, que é uma linha mais. Os frascos mais chiquetosos aí de Boticário. E esse aqui, minha filha, Viagem Encantada. Eu não poderia deixar de fora, porque eu fui, acho que eu fui uma das primeiras a falar desse body splash. E eu sei que muitas de vocês aí comprou pelas minhas desenhas. né? Se deixaram levar por esse cheiro adocicado que ele tem. E realmente ele é maravilhoso, viu, gente? O cheiro dele é bem linear. Ele tem característica de doce, adocicado, aqui ele tempera caramelizada, ai, suculenta demais, tem pêssego também, tem praliné, que tinha tudo para deixar ele bem doce e jovativo, mas conta aí com a floralidade e uma pegada de bergamota, né, essa floralidade com a bergamota quebra um pouco esse doçor e acaba transformando ele numa fragrância fresca, fresca que eu digo ali no meio é o doce, mas você consegue usar durante o dia em poucas borrifadas, tá gente? A única dica que eu dou para você é que você não use 40 borrifadas em dias muito quentes. Porque possa ser que vai te dar náusea, vai te enjoar. Então não indique que você use ele em dias muito quentes e muitas borrifadas. Mas que ele é gostoso, isso eu não posso negar, né? Tem pera caramelizada, suculência aqui do início ao fim. Ele não tem tantas evoluções aí. Ele permanece aquela pera doce do início ao fim. Eu comparo muito ele ao cheirinho de um perfume aí da, do Jean-Paul Gaultier. Que é o Labelle. Labelle de Jean-Paul Gaultier? Acho que é o Labelle, gente. Se eu não estiver enganado, tá? Ele é bem adocicado e tem a pegada assim do Labelle. Se eu não tiver enganado, é o Labelle. Então, assim, ó, se comporta como um EDP. Na minha pele ele vai pra mais de oito horas. E, gente, ele fica perfeito na minha pele. É um dos meus favoritos. Eu tinha ele, tinha o um hidratante. Eu tenho ele, tinha o hidratante. Eu acabei é, tirando o hidratante de linha. Da minha vida, aliás. Não foi de linha, da minha vida. E é um dos meus favoritos, tá bom? Amo demais, amo demais esse cheirinho doce que o Viagem Encantada tem. Outro, agora saindo de da linha Nativa na Spa, dreams, vamos falar da linha é, Cuide-se Bem. Poderia ser um, um vídeo só com o Body Splash do Boticário, mas tem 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 outra marca aqui, né? Que é do mesmo grupo aí. Enfim, então vamos falar aqui do Boa Noite. Que eu sei que muita de vocês pode estar tá pensando agora, sus, mas isso aí não fixa nada. É um Body Splash que eu uso para dormir, para ficar de boa, para me sentir confortável, para relaxar. Gente, tu pode até pensar assim, né? Mas no quesito pele... É algo que surpreende, né? Porque não somos iguais e as peles desenvolvem de, de maneira diferente. Então, para mim, para mim, esse aqui, o Boa Noite da linha Cuide-se Bem, ele tá longe de ser só um, um perfume, um simples body splash pra dormir e relaxar, sabe? É aquele aquele body splash que tem performance ok, a performance dele é ok. Eu durmo com esse aqui, eu acordo cheirosa com ele. Ele, além de ser confortável, ele é elegante, ele tem uma pegada limpa. Ou seja, aquele body splash que você usa e vai. Sabe pro trabalho, para sair, para ir ali para academia, é aquele para pro dia a dia, gente. Eu amo esse cheirinho. Amo, é que ele tem uma pegada de lavanda com camomila. Ele tem zero açúcar, não tem nada doce aqui e é um dos meus favoritos, tá? Eu já vi algumas meninas no Instagram comparando ele ao perfume Chloe ou Chloé. Tem nada a ver. Esse aqui tem nada a ver com Chloé. Essa informação aí é o meu fato passa batido, viu, gente? Para mim não tem nada a ver. Mas eu não posso negar que esse Boa Noite é maravilhoso. E que a performance dele é ok aí na minha pele. E é um dos meus favoritos, tá bom? Agora saindo do Boticário, vamos para a Eudora, que é o mesmo grupo, né? Do mesmo grupo, Eudora me deixando triste aí em alguns dias pra cá, de alguns dias pra cá. Porque tem os burburinhos aí que a linha tecidos vai sair, né? Vai tirar do portfólio. Ou seja, a gente não sabe o futuro do que vai acontecer com essa linha. Só sei te dizer que a gente já fica saudosa, porque é uma linha que tem grandes body splash, assim como grandes hidratantes e antranspirantes. Eu amo a linha tecidos. E com esse aqui não seria diferente, que é o Cedíssimo, gente. Cheiro bom. Esse aqui eu já recebi tantos elogios com ele que eu nem falo pra vocês. Matheus aqui em casa ama. Toda vez que eu uso esse Body Splash, ele vem. Mãe, que cheiro bom é esse. Então, assim, é aquele Body Splash que ele não tem tanta performance quanto o do Zuboticário. Mas ele surpreende, sim, viu, gente? Não agride ninguém. É aquele cheiro que tem, tem performance e tem elegância também, sabe? Então, fresco jovial. Quando eu falo jovial, eu não tô querendo dizer que é só menininhas que podem usar, é qualquer idade. Vocês sabem que perfume não tem idade. Usa quem quer. A gente não tem esse negócio de idade aqui, não, tá? Então um cheiro maravilhoso, um cheirinho fresco, limpo. Ele me remete sim, a cheirinho de bonequinha nova. E em minha pele fica por horas. Não chega a nove horas, mas ele fica por horas. Me causando aí uma certa surpresa, né? Por se tratar de um body splash. E o Cedíssimo aí é um dos meus favoritos. É tanto que eu tenho esse aqui, ó. E comprei um novo já. Comprei o hidratante também, porque não dá pra ficar sem esse cheiro, né? Ainda mais agora que dizem que vai sair de linha. Ou seja, vamos pra frente, vamos ver o que, que vai acontecer. E por fim, ainda na Casa Eudora, obsessão por baunilha. Isso aqui é pra você que é obcecada por baunilha, que gosta dos body splash mais adocicados e que tem, assim, essa, essa predominância de muita baunilha. Só que esse aqui, gente, eu não sinto ele tão abaunilhado, tão doce, joativo. Eu sinto ele como se tivesse uma, um, uma baunilha esfumaçada, sabe? Eu sinto algo esfumaçado nesse body splash. Eu não sei se eu tô ficando doida. Mas só sei te dizer que foi uma agradável surpresa desde quando eu conheci. Foi muito tempo depois do lançamento que eu comprei ele. E assim, maravilhoso. Eu não tinha grandes é, pretensões com esse body splash. Eu comprei assim, aleatoriamente, sabe? para fazer um teste. E ele ficou perfeito na minha pele. Esse bicho aqui gruda, que vocês não fazem ideia, gente. Ele é compartilhável, ele tem uma fixação muito, muito boa de um EDP mesmo. E eu acho que esse aqui é um dos melhores body splash que a Eudora criou, desenvolveu até hoje tanto pela fragrância que é gostosa, né, doce, agrada muita gente, como também pela performance de de EDP, que fixa muito, gruda muito e deixa um rastro, ou seja, ele é para surpreender mesmo. É um body splash que já saiu de linha e a Eudora trouxe de volta porque fez muito sucesso e faz sucesso. Então assim, maravilhoso. Quando eu passo ele na minha pele, eu sinto o cheirinho das pastilhas Tic Tac, tá, gente? Aquela verdinha, a verdinha não, do potinho do potinho transparente, né, que tem umas folhinhas verdes, a tradicional. Eu sinto aquele cheirinho. Eu posso até estar ficando doida, mas eu sinto, tá gente? Então aqui selecionei aí o que há de melhor, pelo menos na minha pele, na minha opinião. Se caso você que está em casa discordar de algum e achar que não fixa na sua pele, você tem que entender que é de pele mesmo. Então tem muitos body splash aí, não só do Boticário, não só de Odora, mas como outras marcas também. Natura também arrasa. Eu poderia citar aqui o, o, o Manga Rosa e água de coco que gruda na minha pele, gruda mesmo e eu gosto. Eu poderia citar aqui ainda do Boticário Céu de Baunilha. The Late Delight, o Nuvem também, que gruda, mas o Nuvem, eu não tenho mais, o meu Nuvem foi embora, acabou. Eu dei para minha mãe, ela acabou. Eu poderia citar também o Ameixa Negra, que é bem sensual, bem adocicado, mas também não tenho mais o Ameixa Negra. Enfim, tantos outros, além da Aline Nativa Spa, Baunilha Real, e tem tantos outros body splash, gente, mas aqui, de fato, só tem aquilo que eu gosto, aquilo que eu, que, que eu me identifico e que grudam bastante em mim, tá? Eu conheci o lançamento Morango Rubi vocês me aguardem aí, que vocês vão ter surpresas, tá bom, gente? Eu não tinha gostado no lançamento. Mas eis que eu passei na loja assim como quem não quer nada. Bati o morango rubi na minha pele e assim tô na dúvida. Mas aí qualquer coisa eu trago aqui e apresento pra vocês que não conhecem ainda, tá bom? Que foi o último lançamento aí, o morango rubi. Que é um chipre maravilhoso, viu, gente? O chipre maravilhoso. Aquele bora splash de mulherão mesmo. Então, assim, ó, aqui tem diversas dicas aí. Para você, desde aquele aquele encontro elegante, aí ao cinema, fazer compras, almoçar fora. Enfim, é para todo momento aí, só que assim, com uma projeção e fixação de EDP. Gruda como perfume e eu amo todos, tá bom? Então é isso, eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. A gente vai se falando, vai se encontrando. Me conta aqui abaixo quais são os body splash que você tem na sua casa, que eles têm performance de EDP. Quais que você gosta, quais que você ama. Eu, particularmente, já conheço quase todos, inclusive o Marrogane. Tem tantos body splash maravilhoso, Avon também já conheço alguns. Enfim, gente, ó, e esse mundo da perfumaria não tem fim, né? Não tem fim. É isso então. Um grande beijo, quem com Deus, um ótimo final de semana e até mais.